Olá, o meu nome é Pedro, tenho 22 anos, sou de Minas Gerais e irei contar uma experiência que tive com o sobrenatural. Era o ano de 2020 e eu estava tendo um péssimo ano. Estava com muita depressão e não queria saber nem mesmo de estudar. Ainda mais a ideia de estudar à noite, que não me agradava nem um pouco. Afinal, eu moro em uma cidade pequena. E até porque para chegar à escola estadual, tinha que se passar por uma mata muito longa e tenebrosa. Andava cerca de 30 minutos. E eu não gostava nem um pouco daquele caminho. Algumas semanas depois, a aula já tinha começado. E eu estava indo contra a minha vontade. Porém, também começou a circular conversas por toda a cidade, que vários animais estavam desaparecendo próximo ao local por onde eu fazia o caminho para a escola. Havia até relatos de pessoas encontradas mortas, próxima das ruas movimentadas. As autoridades não sabiam o que poderia ser, por isso, aumentaram as rondas. Certo dia, eu faltei, era uma quinta-feira, e falaram que não ia ter aula, porém eu não sabia porque tinha faltado. Eu só ficava em casa. Eu não estava tendo contato nem com meus amigos, então não tinha como eu ter informação. Eu estava com muita depressão ainda. E quando chegou a sexta-feira, eu acabei me arrumando para ir para a escola. Mas alguma coisa me dizia para não ir. Mas se eu faltasse, meus pais iriam reclamar comigo. Fui saindo de casa, me despedi dos meus pais. A rua nesse dia estava muito vazia, mais do que de costume. Porém, eu deixei para lá, pois logo iria ter que pegar aquele caminho que eu odiava. Depois de um tempo, eu havia chegado à escola, e lógico, para minha surpresa e raiva, ela estava fechada. Não teria aula, e eu estava com raiva por ter andado todo aquele caminho à toa. E logo, comecei a ir embora. Teria que andar mais 30 minutos de volta até em casa. E eu estava indo pelo caminho de sempre. E notei uma movimentação muito suspeita mais à frente. Parecia até ser um homem, mas era muito grande, de 2 metros ou mais. Eu fiquei assustado na hora, e me perguntando o que alguém estaria fazendo ali daquele jeito. Parece que começou a se abaixar até feito um cão. E eu fui me aproximando, e a minha visão foi ficando mais clara. Eu uso óculos, pois tenho dificuldade de enxergar de longe, e nesse dia, para minha sorte, eu também não tinha levado os óculos. Mais um arrependimento que eu aguardo, pois quando a minha visão foi se acertando, eu estava muito próximo daquela coisa e vi a criatura mais assustadora que eu veria em minha vida. Era enorme, era um cão negro, olhos vermelhos, parecia que saíam faíscas de tão maligno que era o olhar daquela coisa. E quando eu vi aquilo, na hora eu já tive certeza que era um lobisomem. Eu já tinha visto vários filmes sobre essa criatura, e esse lobisomem me lembrava muito do filme do Van Helsing. O lobisomem estava devorando alguma coisa, não sei se era uma pessoa, se era um animal. Voava coisas para todo lado, com as mordidas daquele bicho infernal. E numa reação de medo, eu acabei caindo para trás de susto. E logo, a fera parou de devorar o que aparentava ser um homem ou um animal e me viu. E eu rapidamente corri desesperado, largando minha mochila no chão. Aquele lobisomem me viu, saiu disparado correndo em minha direção. E a todo momento, eu olhava para trás, vendo o quão rápido aquela criatura se aproximava de mim. Ele tinha uma força descomunal. Ele não tinha apenas tamanho, mas força e agilidade também. Aquela coisa quebrava as árvores tranquilamente, sem sofrer um único arranhão. Logo a fera maldita conseguiu me alcançar, agarrando a minha perna esquerda. Ele parecia estar brincando, vendo eu gritar de dor e gritar por ajuda.
Eu estava com muito medo e já estava me despedindo desse mundo. Rezei por minha família para que nunca se deparassem com aquela fera. E no último suspiro eu disse: Senhor, perdoe todos os meus pecados. E após essas palavras, fechei meus olhos e já estava esperando o golpe final daquela fera. Porém, escutei outros uivos vindo da mata. Tinha mais alguma coisa vindo em nossa direção. O lobisomem, com muito ódio, me tacou contra uma árvore que estava bem próxima, machucando ainda mais a minha perna. E eu notei que aquele maldito lobisomem estava olhando atentamente para o que ia sair da mata. Quando eu estava no chão me contorcendo de dor, vi sair outro lobisomem daquela mata. E este outro, porém, tinha a pele esbranquiçada, parecia uma neve. Seus olhos eram azuis. Ele era praticamente do mesmo tamanho que a fera negra. Aquela fera albina me encarou por um instante e logo voltou sua atenção àquele ser dos olhos vermelhos que parecia vindo do inferno. A fera negra então partiu para cima da fera albina e logo começaram a lutar ferozmente. Eram mordidas, patadas, sangue e destruição por onde tocavam. E naquele momento, árvores fortes não passavam de meros galhos perante a força daqueles seres. Eu olhava o combate bem na minha frente e percebi que a fera albina estava me protegendo. Porém, aquele lobisomem negro era muito forte e muito resistente. Não sabia quem estava ganhando, apenas que nenhum recuava em momento algum. E foi que de repente, aquele ser do inferno consegue jogar a fera albina numa árvore bem forte, fazendo ele se distanciar. Em um movimento de covardia, aquele ser possuído de maldade partiu, avançou sobre mim novamente. A fera branca até tinha visto, mas não ia conseguir chegar a tempo. Então, o demônio salta em minha direção, se preparando para dar uma mordida em mim. Nesse momento, eu já chorava aflito e fechando os olhos novamente, me despedindo do mundo. E de repente, do nada, outra fera salta da mata, indo de encontro com aquele lobisomem. Era outra fera albina, mas diferente. Seus olhos eram brancos. Essa outra fera se enroscou com aquele demônio e começaram a brigar novamente. E a outra fera albina começou a acordar e vendo que a luta dos outros dois estava chegando perto de mim e temendo que o lobo maligno afastando, se juntou à luta para ajudar o outro albino. Logo, os dois começaram a atacar o lobisomem negro. Distribuíam mordidas em seus braços e pernas. Aquela fera maligna era muito resistente, mas não era invencível. Os albinos, depois de muito tempo, conseguiram arrancar um dos braços daquele maldito e logo atravessaram suas garras sobre aquela fera, que ainda conseguiu dar algumas mordidas. Tinha sangue para todo lado. A fera dos olhos azuis, em um rápido movimento, arrancou a cabeça daquele demônio, pondo um fim àquela luta terrível. Eu estava muito debilitado e vi as duas feras albinas se encarando. Elas me viram e o albino dos olhos brancos pegou o que restou do corpo daquele outro lobisomem negro e o arrastou, desaparecendo na mata. Já outra fera foi vindo em minha direção e logo eu apaguei, sabendo que estava seguro. Acordei depois de quase 12 horas em um hospital, sem saber como fui parar lá. Os médicos disseram que algumas pessoas me acharam próximo à entrada da mata. Bom, depois desse dia, comecei a dar mais valor à minha vida e saí daquela depressão. E eu sempre serei grato às duas feras que me salvaram. Bom, obrigado por ler o meu relato. Tá aí, galera. Vamos aí a um segundo relato. Bem, não sei bem como começar essa história, mas vou fazer o possível para fazer o melhor. A minha filha, ela tinha 3 anos na época. Estava indo para uma creche
enquanto eu não arrumava uma babá. Um dia, o pessoal da creche arranjou algumas pedras e fizeram as crianças pintarem para darem aos pais. Quando a minha filha trouxe a dela para casa, eu coloquei as pedras pintadas, eram três, na janela, em cima da pia da cozinha. Bem, acho que depois de 2 ou 3 semanas, eu notei que toda vez que eu ia lavar louça, uma das pedras estava sempre dentro ou em cima da pia. Eu não dei muita atenção para isso e simplesmente colocava de volta na janela. Um dia, a minha cunhada estava em casa e decidiu lavar a louça para mim. Quando ela ia começar, perguntou sobre a pedra que estava dentro da pia. E eu falei para ela colocar de volta na janela. A essa altura, eu já estava começando a ficar meio assustada com a pedra. Ela falou que ia jogar fora, porque estava toda preta e suja. E eu falei que tudo bem. De noite, nós duas resolvemos ver um filme. E a casa começou a ficar um pouco fria. Então eu pedi para ela fechar a janela da cozinha. E quando ela foi fechar a janela, ela viu a pedra que ela tinha jogado fora em cima da pia novamente. Então ela soltou um grito. E quando eu fui ver o que era, vi a pedra lá e senti um gelo subir pela minha espinha. Então, antes de nós duas irmos dormir, nós colocamos a pedra em um saco plástico e jogamos no fundo da lata de lixo. No dia seguinte, nós fomos levar o lixo para a lixeira do lado de fora da casa e aproveitamos para nos certificar de que a pedra ainda estava lá. E estava. Bom, depois de colocar o lixo lá fora, nós fomos para a casa da minha cunhada. Ela mora a 2 casas da minha. Chegando lá, nós duas fomos para a cozinha tomar um cafezinho. Depois do café, ela foi para o quarto dela me mostrar uma coisa que ela tinha comprado. E de repente, ela saiu correndo e gritando para fora da casa. E eu pensei, o que que aconteceu? Então eu saí e falei para ela se acalmar e me contar o que tinha acontecido. E nesse instante, ela começou a chorar e me contou que a pedra, aquela que tínhamos jogado fora, estava em cima do travesseiro dela. E eu fui ver e a pedra estava realmente lá. Eu não sei e não consigo entender o que aconteceu com a gente, mas eu sei que foi algo que nenhuma de nós duas jamais vai esquecer. Bom, esse é meu relato e espero que conte em seu canal. Boa noite a todos. Tá aí, galera. 2 relatos aí sensacionais enviados ao canal. Quem tiver relatos iguais a esse e quiser enviar ao canal, o e-mail está aparecendo na tela e também está na descrição do vídeo. Me sigam lá nas redes sociais: Facebook, Instagram, Twitter. Todos os links aí embaixo na descrição desse vídeo. Galera, muito obrigado e até a próxima.